Nossa programação é atenta a tudo, assim como o olhar de uma criança. Nossa programação é como a primavera, chega florindo e deixando sorrisos por onde passa. TV. Tá na vida, tá aqui. ZYA 728. InterTV. Tá na vida, tá aqui. ZYA 747. InterTV. Tá na vida, tá aqui. ZYA 732. EPTV. A gente vive com você. Eu nasci no celeiro da arte, no berço mineiro. Sou do campo da serra onde impera o minério de ferro.